E aí, pessoal, tudo bem? Hoje vamos falar um pouco sobre Camila Bright, a líbero da seleção brasileira, toda a sua história, trajetória e carreira nos clubes e defendendo o Brasil. Camila de Paula Bright nasceu no dia 28 de outubro de 1988, em Frutal, cidade localizada na região do Triângulo Mineiro, em Minas Gerais, que tem cerca de 60 mil habitantes. Camila Bright tem um peso de aproximadamente 58 quilos e a altura de 1,68. Ela começou sua carreira no clube União Recreativa Sacramentana, do município de Sacramento, em Minas Gerais, por volta do final dos anos 90, permanecendo até 2004. Em seguida, ela teve algumas passagens de um ano pelo SESI de Uberlândia e pelo Praia Clube, passando então a atuar no São Caetano na temporada 2007-2008. Durante esse tempo que disputou pelo São Caetano, ela conseguiu o título de melhor passadora da competição na Superliga, que é um título já bem importante. Ela então passou para o Osasco na temporada seguinte, em 2008, e permanece no clube até hoje, contando com cerca de mais de 12 anos prestados de serviços ao Osasco. Foi por Osasco então que Camila conquistou muitos títulos em campeonatos: a prata em Doha 2010, bronze em Doha 2011, ouro em Doha 2012 e prata em Zurique 2014, quando se fala sobre campeonatos mundiais. Ganhou também o ouro no torneio Top Volley, Basileia 2014, ganhou o ouro 4 vezes no campeonato sul-americano, em Lima 2009, Lima 2010, Osasco 2011 e Osasco 2012. Também a prata por 2 vezes em Osasco 2014 e Osasco 2015. Em termos de premiações individuais, conquistou vários títulos na Superliga como melhor passadora e melhor líbero. Inclusive, no Campeonato Mundial de Clubes de Voleibol Feminino de 2012, foi eleita a melhor líbero, quando na oportunidade ganhou o ouro junto com Osasco. Pela seleção brasileira, Camila começou atuando na base, mais especificamente no ano de 2007, tendo disputado o Campeonato Mundial Juvenil, ganhando a medalha de ouro. Nessa época, ela foi comandada pelo técnico Luiz Omar de Moura, que posteriormente viria também a ser técnico do Osasco. Continuou atuando junto à seleção brasileira, dessa vez já na adulta, durante o Campeonato Mundial de 2010, realizado no Japão, onde o time terminou com a prata. Participou ainda do ciclo anterior às Olimpíadas de Londres de 2012, apesar de não ter sido convocada para a vaga, sendo que quem foi a líbero Fabi, que havia se tornado campeã olímpica na Olimpíada anterior. Camila Bright continuou defendendo a seleção após isso, em momentos bem importantes como o Grand Prix de Sapporo em 2013, no Grand Prix de Tóquio em 2014, nas duas ocasiões o Brasil inclusive levou a medalha de ouro. Porém, quando da convocação para a Olimpíada do Rio 2016, Camila Bright não foi convocada, o que foi um episódio bem difícil. O fato de Camila Bright não ter sido escolhida para a função de líbero na Rio 2016 foi algo que repercutiu muito. Em entrevista, ela disse o seguinte sobre a escolha do técnico José Roberto Guimarães: "Ele tomou a decisão, nunca vou criticar, mas fiquei decepcionada. Já passou, vida que segue." Na época, inclusive, ela chegou a anunciar a aposentadoria da seleção brasileira e falou o seguinte: "Algumas pessoas falaram que eu estava de cabeça quente, que era muito cedo. Mas não, já estava pensando há algum tempo. Tomei essa decisão sozinha. Não quis perguntar para meus familiares e para o meu marido. Alguns não concordaram, mas a família inteira me apoiou. Para mim, a seleção já deu, acabou meu ciclo." Essa decisão de Camila Bright teve a ver também com a vontade que ela tinha de ser mãe e que se dedicar tanto à seleção era algo que dificultaria esse sonho e desejo. Camila Bright, no entanto, acabou retornando à seleção brasileira no ano de 2019 ao aceitar o convite para disputar o Campeonato Sul-Americano, apesar de não ter ido para a Liga das Nações daquele ano. Em entrevista a Pedro Bial, Camila Bright falou um pouco sobre essa decisão de voltar a atuar pela seleção. Ela falou o seguinte: "O Serginho tinha largado a seleção por causa das dores nas costas e voltou com tudo. Se dedicou, jogou mais uma Olimpíada para os caras serem campeões. Essa insistência eu tenho bastante dentro de mim." Camila Bright disputou então a Liga das Nações de 2021 pelo Brasil, ficando com a prata, já que a seleção perdeu para os Estados Unidos na grande final. Em Tóquio, Camila se destacou bastante como uma das melhores líberas da competição. O Brasil chegou então à grande decisão contra os Estados Unidos. Sobre isso, Camila falou o seguinte: "Eu aprendi muito com a Fabi, é um dos ídolos que tenho, pessoa maravilhosa. Estou muito feliz, não poderia ser diferente, é tudo no tempo de Deus. Minha hora chegou e agora estamos na grande final. Poucos acreditariam que chegaríamos até a final, mas a energia do time está maravilhosa. Estamos muito felizes."
Esse grupo trabalhou demais, mereceu chegar à final. Vamos brigar muito pelo ouro. Merecemos isso. O grupo, no entanto, acabou ficando com a prata, o que é uma vitória enorme. Sobre isso, Camila falou o seguinte: só Deus sabe o que essa prata significa para mim, minha primeira e última Olimpíada. Pelo menos eu sou medalhista olímpica. Minha filha pediu tanto ontem a prata e eu falei: não, filha, misericórdia. A filha de Camila Bright, Alice, nasceu em 2017 e Camila sempre posta várias fotos mostrando a alegria de estar junto com a sua filha. Ela é fruto do casamento de Camila com o economista Caio Conká. Inclusive, Camila menciona a alegria que é para ela proporcionar à filha essa sensação de ver a mãe como medalhista no pódio olímpico. Falar um pouquinho sobre a bonita história de Camila Bright e a cidade de Osasco, que já dura muitos anos. Camila foi homenageada pelo município logo quando retornou das Olimpíadas de Tóquio. Inclusive, o prefeito da cidade disse o seguinte: hoje é um dia de muito orgulho para nossa cidade. Temos muito orgulho de ter você aqui. Não precisava nem ter subido no pódio, só de nos representar somos muito gratos. Você está aqui com sua mãe e sua filha. Com certeza não somos nada sem a nossa família. Agradeço o apoio de minha esposa, que sempre me acompanha e incentiva. Você é exemplo para muitas pessoas. Minha filha se inspira em você. Tem finais de semana que tenho que jogar vôlei com ela, pois ela pratica o esporte e tem você como exemplo. Sabemos que não é nada fácil ser atleta de alto rendimento. Então, parabéns e muito obrigado por ser o orgulho de Osasco, disse o prefeito Rogério Lins. Sobre isso, Camila disse o seguinte: muito obrigado a todos pelo carinho, sou muito feliz em Osasco. Cheguei aqui com 19 anos e entrei para o time. Luiz Omar me deu uma oportunidade como líbero, ele apostou em mim e disse que eu dava conta. Nem eu acreditava em mim, sou muito grata a ele por isso. Depois foram acontecendo só coisas boas na minha vida. Conheci meu esposo aqui em Osasco, formei família, jogo aqui. Sou muito grata por essa cidade que eu amo, muito obrigada. Camila Bright sempre foi uma das jogadoras mais queridas pela torcida e hoje está consagrada por tudo que fez nos clubes e na seleção, sendo, portanto, medalhista olímpica. Então, pessoal, foi isso. Obrigado por terem assistido. Se inscrevam no canal, por gentileza. É isso e até mais. Obrigado!